Boa noite! Estamos juntos mais uma vez, né, na nossa imersão de farmacognosia. Sejam bem-vindos. Já me deem um alô de vocês aí pelo chat. Diga aí se vocês estavam presentes ontem, se estavam presentes no primeiro encontro. Nós estamos no nosso terceiro encontro de farmacognosia. O primeiro encontro a gente fez uma introdução, falamos de aspectos gerais, fizemos um mapeamento de como estudar e do que nós iríamos estudar ao longo dessa imersão. No segundo encontro, a gente já entrou em um grupo de substâncias do metabolismo secundário, né? Então, ontem, né, nós já falamos sobre os compostos fenólicos, já falamos sobre coisa demais, falamos sobre os flavonoides, falamos também sobre os taninos, né? Então, foi uma oportunidade também de fazer uma revisão e de trazer para você os principais pontos aí desse conteúdo, para te encorajar a aprofundar um pouquinho aí nessa área, principalmente para quem vai fazer prova para perícia criminal. E para a fiscalização sanitária, eu gosto de bater bastante nessa tecla, porque a gente precisa saber, né, para que público a gente está falando. Então, normalmente, a farmacognosia ela é cobrada para a perícia criminal fortemente e também para a fiscalização sanitária. Cai em algum outro concurso também, mas o mais forte é principalmente nisso daí, tá bom? Então, lembrando. Para interagir comigo, para conversar comigo no chat, eu vou falando aqui sobre o conteúdo, mas eu quero saber também se vocês estão conseguindo fazer alguma revisão, tá? De ontem para hoje, houve algum estudo, houve alguma evolução aí em relação ao conteúdo de gnosia? Como é que tá? Já me fala aí na live, tá bom? Várias pessoas ontem já falaram o foco, né? E eu percebi que o foco realmente é perícia criminal. Tem gente do Ceará, tem gente do Rio de Janeiro, tem também do Rio Grande do Norte, né? De olho aí nos editais, vamos junto fazer uma revisão aí de gnosia e depois a gente parte para outras disciplinas específicas, tá bom? Doralice, sempre presente, um abraço, Doralice, que bom ter você aqui mais uma vez. Vamos falar aqui sobre o nosso mapa, que é a chavezinha, né, da gnosia, o que está nos guiando. Bom, então, no nosso segundo encontro, né, o primeiro encontro foi de aspectos gerais, no segundo encontro, a gente já, que foi ontem, né, a gente já fechou aqui, ó, os compostos fenólicos. Nós já falamos de flavonoides e já falamos de taninos também, tá? Por mais que seja um estudo acelerado, né, nesse estilo aqui de imersão, dá para a gente fazer um voo sobre esse conteúdo. E ontem a gente viu, né, foi uma hora foi bem suficiente para a gente pelo menos resgatar aí os principais pontos em relação a esse conteúdo, tá bom? Hoje então a gente vai falar de glicosídeos, tá bom? Então, nosso objetivo aqui é falar de glicosídeos. E dentro dos glicosídeos, a gente sabe que existe um monte de tipos de glicosídeos, né? Inclusive, existem glicosídeos que são sintéticos. Nem todos os glicosídeos são produzidos pelos vegetais, tá? Mas aqui dentro da farmacognosia, a gente vai estudar os glicosídeos que têm maior interesse para a indústria farmacêutica, né? Tem mais funções ali farmacológicas, enfim, tá bom? Então, os que afetam mais diretamente na saúde. Dentro desse contexto aí, a gente tem três grupos importantes de glicosídeos, tá bom? Nós temos aqui as antraquinonas, as saponinas e os cardiotônicos. Beleza? Então, nós temos três grupos de glicosídeos que são importantes aí dentro da farmacognosia. Antraquinonas, saponinas e cardiotônicos. O que que é esse glicosídeo, professor? Aí de vermelhinho eu sempre destaco, né? Sempre gosto de falar aí desse mapa, que de vermelhinho eu destaco as principais funções ou alguma coisa que chama atenção. Aqui, por exemplo, nos alcaloides eu não coloquei a função, mas eu coloquei alguns representantes que são importantes, né? De alcaloides e tal. Então, em vermelho tá o que salta aos olhos da gente, tá bom? E aqui dentro dos glicosídeos a gente tem a função desses três grupos de glicosídeos, tá bom? Entre várias funções, as antraquinonas se destacam pelo efeito laxativo que elas têm. Já as saponinas, elas apresentam dois efeitos: o efeito irritante e a capacidade de provocar hemólise. Essa capacidade de provocar hemólise das saponinas, ela é muito relacionada com a estrutura química da própria saponina, tá? O fator anfifílico da saponina ajuda a saponina a
reduzir um pouquinho a tensão entre fases imiscíveis, né, entre uma fase aquosa e uma oleosa. Então, ela tem essa facilidade, até por isso que tem esse nome saponina, lembra sabão, né? Então, ela tem essa facilidade de emulsificar o ambiente que ela está. E aí, nesse sentido de emulsificar, ela vai onde que a gente tem muita gordura e muita água, né? Nas membranas. Então, ela emulsifica também estruturas membranosas. Daí, né, a função de hemólise, né, a ação hemolítica que as saponinas têm, e as saponinas influenciam não só nas membranas das hemácias, mas influenciam também nas membranas de outros, né, de outros tecidos, inclusive aí de algumas estruturas de peixes, tá bom? Os cardiotônicos também são um grupo importante, né, dentro dos glicosídeos, e como o próprio nome já diz, ele aumenta o tônus muscular ali do coração, né? Então ele aumenta a disponibilidade do cálcio, reduz potássio. Quando a gente aumenta cálcio, a gente está favorecendo a contração muscular. Então os cardiotônicos são muito aplicados desde sempre, né, nas insuficiências cardíacas congestivas. A gente vai ver sobre isso, tá bom? Me conta aí no chat já se vocês conseguiram estudar ou não, se vocês estão só acompanhando a live ou se vocês estão realmente conseguindo estudar. O propósito é realmente que vocês façam revisão, que vocês estudem, que vocês retomem aí ou comecem, né, o estudo disciplina por disciplina, tá bom? Eu vou organizar direitinho para vocês, vou organizar um cronograma certinho, vou deixar lá no meu perfil para que a gente ande junto. A partir da semana que vem, quando a gente começa a falar de toxicologia, eu vou deixar já organizadinho o cronograma, porque vocês se organizam também, junto com o trabalho de vocês, junto com o estudo de vocês, vocês encaixam a revisão do assunto que a gente vai falar à noite, porque aí fica mais tranquila aí a interação, beleza? Bom, vamos continuar então. Os glicosídeos, a primeira coisa que a gente tem que lembrar dos glicosídeos e de qualquer substância do metabolismo secundário, a gente precisa lembrar de onde eles vêm, né? Qual é a rota biossintética dessa substância. Essas duas imagens que eu vou colocar agora, eu vou repetir tanto nas nossas lives aqui da imersão, como nas minhas aulas. Toda vez que a gente falar de farmacognosia, eu vou voltar no mapinha e eu vou voltar nessa imagem aqui das rotas biossintéticas. Por quê? Porque não tem como se situar dentro da farmacognosia se você não souber o que você vai estudar, quais são as substâncias que você precisa estudar. E também de onde vem essa substância. Então, essas duas imagenzinhas aqui, ó, esse mapinha aqui vai te falar quais são as substâncias que você precisa se preocupar se você quer se preparar em farmacognosia. E aqui, essa imagenzinha aqui, ó, é a rota biossintética, ou seja, de onde ela vem, de onde essa substância vem, tá? E aqui nós estamos falando de antraquinonas, saponinas e cardiotônicos. Então, nós estamos falando de glicosídeos, tá? Então, olha só, a gente tem aqui antraquinonas vindo de uma via comum aqui do acetil-CoA e do ácido chiquímico. Nós temos aqui saponinas e cardiotônicos vindo, cadê? Saponinas e cardiotônicos aqui, ó, vindo diretamente dos heterozídios aqui, né? Diretamente da glicose. Então, nós precisamos conhecer, né, de onde vem essa substância do metabolismo secundário, tá? Como que eu sei, como se define, como se decifra, como se esclarece cada uma dessas rotas aqui? Como que eu sei, por exemplo, que as antraquinonas nascem tanto da via do acetil-CoA como do ácido chiquínico? É através daqueles métodos que a gente conversou no nosso último encontro, tá? Então, marcador, né, um isótopo marcado, exames mesmo, análises enzimáticos, né? Então são vários os métodos utilizados, métodos químicos e métodos também espectroscópicos, tá? Utilizando então isótopos radioativos. O objetivo é sempre identificar os precursores, identificar os intermediários, identificar quais enzimas fazem parte dessa cascata metabólica até que se produz ali a substância do metabolismo secundário que a gente está estudando. Tá bom? Então a gente precisa conhecer essa imagenzinha aí também.
Bom, e aí a gente entra então, né, na definição dos glicosídeos. O que é que seriam esses glicosídeos? Glicosídeo é sinônimo de heterosídeo. Ontem, quando a gente estudou os flavonoides, né, nós estamos flavonoides, taninos, compostos fenólicos, eu falei sobre os heterosídeos também. A gente pode ter uma açúcar ligada, né? Se não tiver açúcar ligada, a gente chama de aglicona. Então, a mesma coisa, mesmo raciocínio aqui, tá bom? Glicosídeos são sinônimos de heterosídeos, tá bom? O que que são esses glicosídeos? São substâncias químicas formadas por moléculas de glucídio ou glicídios, né? São açúcares, beleza? Geralmente um monossacarídeo e também um composto não açúcar, né? Então nós temos aqui um composto que é o açúcar e um composto ligado, né, a um composto que não é açúcar, tá bom? Esse é o nosso glicosídeo, tá bom? Essa parte, né, que da molécula que não é um açúcar, a gente chama de aglicona. Lá no encontro nosso de ontem, eu já te ajudei a lembrar, né, esse termo aí, o não. O A vai lembrar o não aqui, tá? Não. E o glicona vai lembrar de glicose, açúcar, tá? Então, nós temos aí que os glicosídeos são moléculas formadas pela ligação de um açúcar, geralmente monossacarídeo, com uma molécula não açúcar, tá bom? Eles são conhecidos também como heterosídeos, como eu mencionei no início, e eles podem desempenhar importantes funções nos organismos vivos, como a gente viu. Essas categorias, elas vão depender do tipo do átomo de aglicona que adere, ou seja, que promove a ligação a uma aglicona. Ou seja, os glicosídeos, eles vão mudar dependendo de quem faz essa ligação aqui. Qual é o átomo que liga a porção açúcar à porção não açúcar, tá? A porção glicosídica com a porção aglicona. Então, as plantas, os vegetais, eles vão produzir uma série de glicosídeos, né, que são subdivididos em quatro grandes categorias, conforme então o tipo de átomo da aglicona que se adere a uma aglicona através da ligação glicosídica. Quando ele sofre essa ligação aqui, ó, quando esse não açúcar aqui, quando essa aglicona, ela sofre a ligação, ela faz a ligação com açúcar, ela perde uma molécula de água. Ao perder essa molécula de água, ela vai ter um adaptador, ela vai ter um átomo específico que vai promover essa ligação da glicona com a parte açúcar, tá? E aí, dependendo do tipo de átomo que promove essa ligação aí, que eu marquei em azul, a gente vai classificar os glicosídeos. Se for o oxigênio, é um tipo de glicosídeo, que inclusive, ó, é o principal grupo de glicosídeos, os mais comuns, tá? Os que nós temos aí a maior disponibilidade. Se for o carbono, é um outro tipo de glicosídeo. Se for o nitrogênio, é um outro tipo. Se for o enxofre, é o outro tipo de glicosídeo. Então, nós temos aí, ó, quatro átomos que são importantes quando a gente fala de definição de glicosídeos. Porque esses átomos, eles servem como se fosse adaptador. Eles fazem parte da molécula da aglicona, que é aquela parte não açúcar, né, do glicosídeo. Mas quando ele se liga, quando ele adere à parte açúcar, ao monossacarídeo ali, por exemplo, essa reação promove uma perda de água, de molécula de água, e aí um desses átomos que faz parte da glicona vai promover então a ligação entre a parte açúcar e não açúcar. Esse átomo então pode ser o oxigênio, pode ser o carbono, pode ser o nitrogênio ou pode ser o enxofre, tá? São os quatro grupos de glicosídeos. Essa classificação depende então do átomo da aglicona que promove a ligação da aglicona com o açúcar, beleza? Isso é importante porque isso é cobrado em prova, tá bom? Qual que é o principal grupo? Qual que é o grupo mais comum, ou seja, o mais abundante, o que tem maior disponibilidade, o que tem mais função dentro do universo da farmacognosia? Os glicosídeos que se ligam
através do oxigênio, tá bom? Deixa eu ver se vocês estão conversando aqui ou se vocês estão caladinhos. Estão caladinhos. Ó, João Pedro Nóbrega. É, vou começar a chamada, hein? Michele não estava ontem, faltou. Boa noite, André. Sarita, fazia tempo que eu não te via nas lives. Tayane, boa noite, galera. Vamos continuar estudando, viu? Vamos continuar estudando, que é o que eu tô falando. Estuda muito, porque o ponto de corte vai subir e vocês precisam estar atentos aos detalhes. É, essas lives servem de incentivo para você e servem também de norte. Ah, gnosia é uma coisa que eu olho e que torço o nariz. Não, vamos gostar de gnosia. Vamos agarrar o leão pela juba e vamos ficar bom, né, no que a gente tem fragilidade. Então, nós já aprendemos aqui a definição de glicosídeos. Nós já aprendemos que os glicosídeos, eles são um grupo de substâncias de metabolismo secundário importante, que ele se classifica dependendo do átomo que promove a ligação da porção à glicona com a porção açúcar, e que essa classificação ela vai depender, então, se o átomo que promove a ligação é o oxigênio, o carbono, o nitrogênio e o enxofre. Só isso daí, ó, já é informação importante para sua prova. Pode procurar que eu já vi que estão cobrando isso, tá bom? Beleza. O que mais? Os glicosídeos, eles só se dividem dependendo, então, do átomo, ou eles se dividem de outra forma? Quando a gente for estudar lá saponinas, por exemplo, a gente vai ver que existem várias classificações. Né? Todas as substâncias, na verdade, todas as pessoas, todos os indivíduos, a gente se classifica de forma diferente, né? Então, se for em relação, por exemplo, à profissão, eu sou uma farmacêutica. Se for em relação ao cargo que eu exerço, eu sou um analista. Se for em relação à parte da família, ao membro da família, eu sou mãe, sou esposa, sou filha, sou irmã, né? Então, nós nos classificamos de diferentes formas, dependendo do olhar. Há substâncias aqui também. Então, os glicosídeos, por exemplo, eles vão se classificar dependendo do átomo que promovem a ligação da porção açúcar com a não açúcar. Essa classificação já está ok, já pegamos, professora. Agora, qual é a outra classificação? A outra classificação é relacionada com a função, tá? E aí, nessa perspectiva, é importante que a gente conheça e que estude separadamente esses três grupos, tá? Então, os glicosídeos, eles se classificam também, além do átomo que promovem a ligação entre porção açúcar e não açúcar, eles também são subdivididos em classes, dependendo aí, né, da função, né, de alguma característica específica que une, então, esse grupo. Nós temos aqui os glicosídeos chamados de antraquinonas, que têm a função laxativa, né, que a gente conversou, as saponinas, que têm a função irritante de hemólise, e os glicosídeos cardiotônicos, que então aumentam o cálcio e reduzem o potássio. Lá na hora da prova, a banca vai falar que reduz outro íon. A gente sabe disso, que eles gostam de trocar informaçõezinhas que fazem parte assim do cerne da questão, tá? Então tem que ficar atento a cada detalhe. Que mais? Eles são compostos orgânicos. A maioria faz parte, então, dos O-glicosídeos, O porque é o oxigênio, então, que promove a ligação entre porção açúcar e não açúcar, ou seja, eles são produtos da oxidação dos fenóis. Por que que os glicosídeos do tipo O-glicosídeos são produtos da oxidação dos fenóis? A oxidação é justamente o quê? A ação do oxigênio em uma reação. Então, o oxigênio que vai promover essa ligação, tá bom? Os glicosídeos do tipo quinonas, né, que entram e as antraquinonas, que é o primeiro grupo que a gente tá conversando. Então, a partir daqui, ó, atenção aqui. A partir daqui a gente começa então a estudar a partir dos grupos diferentes. Nós vamos estudar então antraquinonas, saponinas e cardiotônicos, tá bom? Aí, você vai ver que as antraquinonas, eu não vou falar só antraquinona, eu vou falar quinona em geral, tá? Eu não vou falar só antraquinona. Por quê? Porque se eu falar antraquinona, eu vou restringir a um grupo químico específico. E os glicosídeos que têm essa ação que as quinonas têm, eles não são apenas as antraquinonas. Tá bom? As antraquinonas, elas são representantes, os principais representantes dos glicosídeos quinonas, que são os laxativos, mas
Não é o único grupo. A gente vai entender isso aí agorinha, tá bom? Então, eu não vou tratar como antraquinonas apenas, eu vou tratar como quinonas. Daqui a pouquinho, quando a gente visualizar a estrutura química das quinonas, você vai entender por que que eu fiz questão de não chamar tudo de antraquinonas, mas eu generalizei, chamei de quinonas, o primeiro grupo nosso, então, de glicosídeos, tá bom? Então, os glicosídeos do tipo quinonas, que incluem, então, as antraquinonas, eles são compostos orgânicos, a maioria O-glicosídeos, porque justamente são produtos da oxidação dos fenóis, são quinonas aromáticas do tipo nafto, antra e fenantraquinonas. Então, as quinonas envolvem três tipos diferentes, tá? Envolvem três tipos diferentes de estrutura. Nafto, antra e fenantraquinona. Então, o que que vai mudar em relação à antraquinona, à naftoquinona e à fenantraquinona? A estrutura química, tá? A ligação do anel aromático. Então, todos vão ser produtos da oxidação dos fenóis. Beleza. Mas a gente vai ter mudanças aí em relação à estrutura química e é justamente a composição, a estrutura química que vai diferenciar uma quinona da outra, tá bom? Existem três tipos principais aí de quinonas. E esses três tipos também são em função do tipo de anel, tipo de ciclo que o carbono insaturado e a acetona está ligado. Se é o anel benzo, se é o anel nafto ou se é o anel antraquinona, tá? Então nós temos três grupos específicos de quinonas que dependem então do tipo de ciclo, do tipo de anel que essa estrutura química tem. Bom, informação geral de qualquer quinona, o que que a gente precisa lembrar? Quando a gente fala de glicosídeo do tipo quinona, a gente tem que lembrar dos corantes naturais, tá? Então, eles são fontes de corantes naturais. Até os ossos de animais se coram devido à capacidade de ligação das antraquinonas, por exemplo, ao tecido em calcificação, tá? Então, lembrou de glicosídeo? Quinona, lembrou de cor. Cor. Professora, não vou lembrar, vou misturar tudo com as outras substâncias metabólicas secundárias. Me dá aí uma dica, algum macetezinho para eu lembrar. Eu vou falar os meus, mas eu sempre encorajo vocês a descobrirem os de vocês, inventarem, criarem os de vocês, conforme a criatividade de vocês. Quinonas começa com Q, né? Eu, pelo menos, enxergo na palavra aquarela também a letra Q, tá? Então, Q está presente em quinona e está presente também em aquarela, que me lembra cores, tá bom? Então, a gente vai parando um pouquinho e exercitando um pouquinho de criatividade para fixar o conteúdo na nossa cabeça, porque essa live vai passar daqui a pouco, e daqui a pouco, lá no sábado, quando a gente for fazer exercício, eu posso falar que os taninos conferem cor, isso daí pode te gerar uma dificuldade, né, uma confusão, porque são várias substâncias metabólicas secundárias, né? Então, todas essas brincadeirinhas que a gente faz ajuda a fixar assim o conteúdo, tá bom? Então, a gente tem que lembrar que os glicosídeos do tipo quinonas, eles são fontes de corantes naturais. E aí, só para ter um exemplo, né, para ter uma ideia, essas antraquinonas, elas se ligam aos ossos, né, promovendo então a coloração. Aí, dá uma olhadinha aqui nessa imagem. Quando a gente olha essa imagem aqui, a gente entende por que que eu não posso tratar os glicosídeos só como antraquinonas, esse tipo de glicosídeo só como antraquinona. Porque olha aqui para mim, a antraquinona, essa terceira molécula aqui, essa terceira molécula, ela apresenta três anéis. E os anéis são alinhados. Perceba? Ele forma então uma linha, né? Eles são bem agrupadinhos assim, formando uma linha. Se a gente for pegar a primeira molécula aqui, a primeira quinona, ela é formada apenas pelo anel benzênico. Então é um anel só, é uma estrutura simples, né, em relação à antraquinona. Se a gente for pegar aqui a naftoquinona, a gente já tem, ó, dois anéis ligados, tá? Então, dependendo da estrutura química,
dependendo do sistema aromático, dependendo da estrutura básica da molécula, e é lógico, essa aqui é a estrutura fundamental, a estrutura básica. A gente vai ter radicais aí em volta desses anéis, né? Não vai ser simplesmente aí a presença dos anéis que vai fazer com que a substância exista. A gente tem aí radicais que podem alterar. A gente tem centenas e centenas de glicosídeos do tipo antraquinonas, tá? Então aqui nós temos grifado aí de amarelo as três principais quinonas aí do grupo dos glicosídeos, tá bom? E a gente ainda tem aqui, ó, a quarta, que é a fenantraquinona, que também são três anéis, só que não são alinhados, tá? Então são três anéis que não são alinhados. Então, para diferenciar aí, né, da antraquinona, porque também são três anéis, eu, Poliana, sempre lembro, ah, então ele não tá alinhadinho, ele tá feio, ele tá bagunçado, ele tá feio, ó, tá vendo que ele tá torto, feio. Então, fenantraquinona, tá? Fenantraquinona. Feio, são três anéis, só que torto. Já a antraquinona, ela é, ó, linearzinha, ela é bem organizadinha. Naftoquinona tem dois anéis, benzoquinona só o anel benzênico, então não vai ter dificuldade. Professora, por que que você está mostrando tanta molécula pra gente? Cai, cai, tá? Então, farmacognosia e também a toxicologia, a gente precisa fazer um exercício visual, a gente precisa conhecer as moléculas. Porque pode muito bem uma banca colocar a estrutura e perguntar: trata-se de uma naftoquinona, trata-se de uma benzoquinona, trata-se de uma antraquinona, né? E aí é o tipo de questão que não tem como você desenvolver raciocínio. Você precisa conhecer a estrutura. Por isso que eu trouxe aqui a estrutura para fazer essa revisão com você, tá bom? Então, dentro dos heterozídios, né, ou dos glicosídeos, que também são substâncias do metabolismo secundário vegetal, nós temos as quinonas, que dependendo da estrutura química, ela pode, né, se dividir aí em principalmente benzoquinona, naftoquinona e antraquinona. Até aí tudo bem? Me conta. Ah, boa, gostei, viu, Michele? Beleza, seu pedido é uma ordem, tá bom? É, nas resoluções de questões, tem como abordar as provas da banca e DECAN? Super tem. No sábado a gente vai fazer o Faço Questão de Farmácia e aí a gente vai abordar só farmacognosia no sábado, tá? Eu vou trazer algumas questões então da EDECAN de gnosia para a gente discutir. Fechou? Oi, Clara Maria, tudo bem? E aí, vocês estão estudando? Ninguém respondeu aqui para mim. Responde aqui no chat se vocês estão estudando ou se vocês estão só acompanhando as lives. Seria legal estudar, viu? Ou depois da live, você usa a live para dar uma inspirada, né, e tal. Ou então antes, para participar também ativamente aqui da aula. A Doralice falou o seguinte: IADES adora cobrar estrutura nas residências. Ó, que legal, então. É, prova para perícia criminal pode esperar a estrutura química. Não porta a banca, eles adoram cobrar, tá? E realmente, a IADES é uma banca bastante moderna. Inclusive, eu gosto muito da IADES porque é justamente a banca que fez a prova que eu passei, né? Então, é uma banca que eu gosto mesmo, porque eu acho que cobra de uma forma justa, faz a prova para quem estudou, é uma banca que leva o candidato a sério, enfim. Então, se cobra para residências, com certeza cobra para concursos também, tá? Depois dá uma olhadinha nas questões. Várias bancas gostam de cobrar estrutura química, tanto de toxicologia como de farmacognosia. Gostei da dica, Doralice, show de bola. Beleza, então além da parte, né, de definição, de conceito e a parte química aí, as diferentes classificações dos glicosídeos do tipo quinona, é importante a gente falar da função também, tá? É, então, em relação à função das quinonas, toda vez que a gente falar de quinonas, antraquinonas, a gente vai lembrar de quê? A gente vai lembrar de laxante, tá? Laxante. Só uma que não tem efeito laxante, a nafto. Diantronas, as naftodiantronas, tá? São naftoquinonas. Essas naftoquinonas, elas têm ação antiparasitária e citotóxica. Então, a gente tem aqui uma exceção. Quando a gente fala de antraquinonas, de quinonas em geral, a gente já pensa em efeito laxante. Mas vamos pegar a exceção e vamos tomar cuidado com ela, então? Então, as naftoquinonas, a gente vai pensar mais em função antiparasitária, função citotóxica, tá bom? As filoquinonas, elas são essenciais na formação de protrombina e outros fatores de coagulação. Então, elas vão influenciar
na cascata de coagulação. As quinonas, em geral, elas têm atividade alelopática, e eu sempre falo sobre essa função alelopática. Todas as bancas gostam de cobrar essa função. É uma função comum ali da substância do metabolismo secundário, seja tanino, seja, quase que todas, alcaloides, têm essa função alelopática. O que é essa função alelopática? É a liberação de substâncias no meio ali que a plantinha está, para atacar outras substâncias. Na verdade, a ideia é se defender. Tá? Então, por exemplo, eu sou uma plantinha, estou plantada ali, né? E aí vem uma erva daninha, vai roubar meu nutriente, vai roubar minha posição, né? Vai roubar um pouquinho da incidência solar, vai roubar a água, vai roubar espaço. Então, como uma forma de defesa da planta, ela lança substâncias que, para essas ervas daninhas e para outros seres vivos também, elas atuam como se fosse toxinas, tá? Então, essa função aí que as bancas adoram falar, essa função alelopática, é importante que a gente saiba também, dentro da gnosia ela é super cobrada, tá? Então, é uma função de defesa. Então, é aquilo que eu falo, a substância do metabolismo secundário, por mais que ela não seja essencial e vital, né, pro organismo, pro vegetal, ela tem uma importância. A importância, por exemplo, de defesa. Se ela consegue se defender da erva daninha, ela vai ganhar mais espaço, ela vai ganhar mais sol, ela vai ganhar mais água, ela vai ganhar mais nutriente, ou seja, ela vai se desenvolver mais. Sem essa substância, ela vive, mas ela vive muito melhor com, tá bom? Então, a função alelopática também, e alguns têm função de defesa contra insetos, fungos, inclusive cupins. Então, não é só atividade alelopática ali contra organismos próximos à planta, né? Defesa também contra insetos, fungos e cupins. Inclusive, essa função aí, né, antifúngica, ela pode ser utilizada, assim, aproveitada dentro da indústria farmacêutica. Aí, a Sarita perguntou aqui. A Michelle falou que ainda não começou a estudar. Beleza, vamos começar, vamos junto, para chegar no sábado a gente resolver a questão junto. E a Sarita perguntou indicação de livro. Eu até falo nas aulas, né? Eu sempre gosto de indicar a bibliografia, e a bibliografia normalmente que os próprios editais indicam, tá? Então, para farmacognosia, sem dúvida, sim, é Simões mesmo, tá? Não sei se vocês conhecem aí, de repente eu trago amanhã um print aí do livro, enfim. Melhor referência é a Cláudia Maria Oliveira Simões, tá bom? O nome do livro dela é Do Produto Natural ao Medicamento. O nome do livro dela levou um tempinho, teve uma modificação de uma edição para outra, mas enfim, procura Simões, a autora Simões. Ela é referência mesmo em relação à farmacognosia, beleza? Ótimo, então em relação à função, a gente já conversou aqui sobre as quinonas, né? Agora, em relação às propriedades físico-químicas, o que que a gente precisa lembrar de propriedades físico-químicas das quinonas? A gente precisa lembrar que elas são substâncias cristalinas, as cores elas vão variando um pouquinho, vai de amarelo, passa pelo azul, pelo verde, pelo vermelho, até preto. Então, nós temos ali amarela, vermelha e pode aparecer até preto, tá bom? Então varia, dependendo. É só lembrar o seguinte: glicosídeo tem centenas e centenas, tá? Então a propriedade ela depende muito, né, da composição química também, a cor, né, enfim, depende muito da composição química. Então a cor ela vai variar bastante e a gente vai lembrar também que ela é em forma de cristais, porque elas normalmente estão ligadas ali ao açúcar. As duplas ligações, isso daí vale não só, né, para as quinonas, mas para qualquer substância, qualquer molécula orgânica. As duplas ligações conferem uma absorção na região do ultravioleta visível. Professora, o que que tem a ver? Porque você está jogando essa informação assim, solta na live. Não está jogando informação solta. Às vezes tem algumas questões que caem ali, você fala, meu Deus, como que eu ia saber isso? Como que as bancas cobram isso? As duplas ligações conferem uma absorção melhor na região do UV visível. Elas colocam a molécula. Então, elas colocam, por exemplo, uma molécula que tem uma dupla ligação, uma molécula que tem duas, uma molécula que tem três. E aí ela pergunta qual das moléculas que tem uma melhor absorção, uma absorção máxima na região UV visível. Aí você tem que lembrar essa informação, que quanto mais duplas, mas eu vou ter uma absorção boa nessa região, tá bom? Isso é importante por quê? Porque quando a gente vai fazer a análise,
de qualquer substância, mas falando aqui das substâncias metabólicas secundárias, substâncias vegetais, quando você vai fazer análise, muitas vezes o método utilizado para análise é justamente a forma como essa molécula se relaciona com a luz emitida nela. E essa emissão, ela não é de qualquer luz. A gente filtra normalmente o comprimento de onda, ou pelo menos a região, né, que essa luz vai incidir ali na molécula. E a gente vai escolher sempre aquela região ou aquele comprimento de onda em que a molécula tem o um máximo de absorção, porque assim a gente vai ter uma resposta melhor na análise, né? Então, essa informação é importante. Quanto mais duplas ligações, isso favorece, então, a absorção da molécula, a absorção de luz da molécula na região UV visível, beleza? O que mais importante? Elas são fortemente oxidantes, sendo que as antraquinonas são as mais estáveis e justamente por isso estão mais presentes em tudo quanto é lugar, tá? Em relação à análise, professor, eu preciso saber o nome, esse nome esquisito aí que eu não consigo nem pronunciar e nem eu e nem me atrevo, tá? Mas a gente precisa sim guardar o nome das reações. Essa aí é uma das reações, junto com a reação de Shinoda, que foi a que a gente estudou ontem, é uma das reações que mais caem em prova de farmacognosia. Então, lá na primeira live, no primeiro encontro que a gente teve de farmacognosia, eu falei para você, eu falei, olha, a gente precisa estudar o grupo, a gente precisa saber a distribuição dessa substância, né, no ambiente, a gente precisa saber como extrai, como preserva, como analisa qual e quantitativamente e precisa saber a função farmacológica. Então, primeira livezinha é a chave de o que eu tenho que estudar em farmacognosia. É para se situar dentro da disciplina, tá? Então, aqui nós temos a reação de identificação, né, das quinonas. Ela acontece em meio alcalino, e aí eu não vou me atrever a pronunciar, tá, o nome, mas você precisa guardar esse nome. Eu, Poliana, tenho uma historinha para me lembrar também desse nome, e aí eu não esqueço nunca, mas essa aqui eu não vou abrir para vocês, tá bom? Vou incentivar vocês a criarem. Então, a identificação é feita através dessa análise. É uma análise que ocorre em meio alcalino, onde as quinonas hidroxiladas elas vão se transformar nos ânions fenolatos correspondentes e vão ficar vermelhos. Os ânions fenolatos são derivados de quem? Derivados dos fenóis, presentes lá na estrutura que nós vimos, né? Todos aí têm um anelzinho, um fenol, tá? Então, os fenóis, eles vão, na presença, né, de um meio alcalino, vão formar ânions e vão adquirir, então, a cor vermelha. Essa alcalinização, ela pode ser obtida com bases fracas, por exemplo, hidróxido de amônio. Como que é o método de extração? A gente pode utilizar, por exemplo, cloroforme e acetona, utilizar maceração, como nós já vimos ontem no nosso encontro. Nós podemos utilizar percolação. Nós podemos utilizar a combinação da maceração com a percolação. Nós podemos utilizar, inclusive, água quente sob pressão. Ontem eu falei da questão do cozimento, né? Como se a gente cozinhasse a droga vegetal. É isso mesmo, tá? Então é como se a gente colocasse na pressão mesmo a droga vegetal para a gente extrair as quinonas. Pode ser utilizado também micro-ondas ou ultrassom. Como são muito oxidantes, às vezes é necessário, então, utilizar um ambiente com CO2 ou nitrogênio, porque a gente sabe que o nitrogênio ele expulsa o oxigênio do ambiente e, como ele é um gás inerte, né, ele não influencia ali, não reage ali, então é um ambiente favorável aí para reações que não podem e que têm muita chance de sofrer oxidação, tá bom? Em relação ainda à análise, né, das quinonas, nós temos isolamento e purificação feito através de cromatografia com Cefadex, como a gente viu ontem, ou também CCD. Então, perceba aí que são as mesmas técnicas. Por isso que eu falei, tem que dominar as técnicas, e não são muitas assim, não, tá? Mas tem que dominar as técnicas. Por quê? Porque a gente usa as mesmas técnicas para isolar várias substâncias metabólicas secundárias, tá bom? O doseamento pode ser feito com reações químicas e também com reações espectroscópicas, o que também não muda em relação aos flavonoides, em relação aos taninos, né? Propriedades farmacológicas, laxante, inclusive é presente como princípio ativo de substâncias hidroxiantrangênicos,
são ativas no intestino grosso pela flora bacteriana. Então, os próprios micro-organismos, a microbiota presente ali no intestino, ativa essas quinonas. E os glicosídeos de antrona são mais potentes do que os glicosídeos de antraquinonas, tá? Então, os antronas são mais potentes do que as antraquinonas. Qual que é o mecanismo desse efeito laxativo? É através do estímulo direto na musculatura lisa do intestino, pelo aumento da histamina e outros mediadores. Ou também por inibição da reabsorção de água, pela inibição da bomba de sódio, potássio, catepase. E por último, inibição dos canais de cloro. Então, são vários os mecanismos para que haja uma irritação mesmo, né, e um estímulo da musculatura aí do intestino para ter esse efeito aí laxante, tá bom? Lembrando, né, como a gente já mencionou aí, que existem alguns grupos de quinonas que não têm esse efeito laxativo, mas que têm outros efeitos, como o efeito antiparasitário, citotóxico e etc, tá? Como a gente sabe que as quinonas têm, né, o caráter de colorir o ambiente, enfim, fazer ligação entre os tecidos, e que variam de acordo aí com o meio, né, com o pH, então a antraquinona, existem antraquinonas aí que são utilizados como indicador ácido base. E por isso são utilizados em testes de identificação de metais. Beleza? Ó, o Raimundo falando do produto natural ao medicamento. É isso aí, é o nome do livro, tá? Farmacognosia do produto natural ao medicamento. É um livro, uma linguagem super simples e gostosa de estudar, tá? Eu gosto muito de estudar por livro. Eu adoro estudar por livro, sempre gostei. Só na época da faculdade mesmo que eu estava estudando, que eu não estudava pelo livro. É, mas depois, né, de formada, que eu pude adquirir os livros, porque eu também não podia na época, eu estudava pelos da biblioteca, enfim. E aí eu comecei a adquirir os livros, e hoje a gente tem muito livro em PDF, né? A gente tem mais acesso à informação. Eu ainda sou da época, formei em 2006, sou da época ainda que a gente ia para a biblioteca, ficava grifando e copiando para fazer trabalho. Então, sou bem acostumada com livro. Adoro a linguagem dele. Diferente de alguns de farmacologia, que tem que gostar mesmo da disciplina, de farmacologia, né? As de farmacognosia não precisa gostar. Você vai pegar esse livro, você vai gostar de estudar farmacognosia. Você vai aprender a gostar. Muitas vezes a gente não gosta, a gente pensa que farmacognosia é só, chazinho. Não, é muita química, é muita farmacologia. É uma disciplina super legal de estudar. Tirando toxicologia, que não tem disciplina que brigue com toxicologia, farmacognosia ganha meu coração também. Bom, agora falando então de glicosídeos cardioativos, né? Então são heterosídeos cardioativos. Eles são potentes na ação sobre o músculo cardíaco, exemplo aí, né, de uma planta é a dedaleira, inclusive super conhecida. Vive aparecendo em prova, inclusive como assertiva. É usada no tratamento de insuficiência cardíaca congestiva. É interessante isso aqui, ó. Os cardioativos, eles são restritos às angiospermas. Isso aqui tem cara de assertiva falsa, mas não é, tá? Realmente só estão presentes nas angiospermas, tá? Os cardioativos, eles são classificados em primários e secundários. Eles são primários quando a planta fresca tem a glicose como açúcar terminal. E os secundários é quando a planta seca não tem glicose no, como açúcar terminal, tá? Então, tem açúcar, planta fresca, primário. Não tem açúcar, planta seca, secundário. Tá bom? Exemplo de glicosídeos cardiotônicos, nós temos aí a digoxina, olha só a importância desses glicosídeos, tá? E lanatosídeo, pode aparecer na sua prova, tá? A digoxina todo mundo vai saber que é cardioativo, né? Que é cardiotônico. Agora, lanatosídeo, eu não sei se todo mundo vai conseguir lembrar. Então, vale a pena aí fazer um grifo e marcar aí esse nominho, tá bom? Propriedades físico-químicas. São solúveis em água, são ligeiramente solúveis em álcool, né? Em etanol e cloroforme. E o ácido lactônico é instável em meio alcalino, tá? Então, em meio básico. O anel, né, lactônico, perdão, se torna instável. Como que é a obtenção e a análise de glicosídeos cardiotônicos?
Os glicosídeos cardiotônicos, eles aparecem em pequenas quantidades, graças a Deus, nas plantas, né? Porque como o efeito é de tonificar a musculatura do coração, é um efeito perigoso, né? Se houver, por exemplo, um consumo acidental, você pode causar uma intoxicação, um problema sério, né? Então, a gente vai lembrar sempre quando a gente falar de obtenção, de extração de glicosídeos cardiotônicos, a gente vai lembrar do índice terapêutico baixo, né, da segurança baixa, janela terapêutica baixinha. Então, a natureza é sábia. Então, já tem pouco mesmo na planta. Então, se tem pouca substância na planta, é necessário que eles sejam purificados e concentrados. Diferente dos flavonoides, que se você respirar, você respirou flavonoide, né, perto de um vegetal. Aqui, os cardiotônicos, os glicosídeos cardiotônicos, não. Se você realmente quiser aquela substância, você precisa purificar e precisa também passar por um processo de concentração, tá? A extração é feita a quente por mistura hidroalcoólica, precipitação de clorofila com acetato de chumbo e partição com solventes de média polaridade, por exemplo, aí, cloroforme e isopropanol. Guarda essas polaridades aí desses solventes. Ontem eu falei de separação por partição, né, de solventes. E aí eu falei solventes super apolares até chegar na água. Eu falei do hexano até chegar na água. Guarda isso também. Isso é super importante nas questões de gnosia, tá? Então, aquela sequência de polaridade de solventes, ela é super importante na resolução de algumas questões. O que mais? Aqui, a caracterização colorimétrica. Isso aqui também é uma questão típica de prova. Os glicosídeos cardiotônicos, eles são analisados como se fossem separados. Então, você faz uma extração e você analisa separadamente, tá? Você analisa a parte com açúcar separada da parte a glicona. A parte com açúcar, a gente chama de parte osídica. Essa parte, a gente vai fazer a análise utilizando essas duas técnicas, tá? Que mais, as duas caem muito, né? Peses e Keller Kinniani. Mas a que mais mesmo aparece é essa aqui, ó, Keller Kinniani, tá bom? Então, essa primeira técnica aí, ela é baseada na secagem do cloroforme. E depois, você usou o cloroforme para estar aí, não usou? Aqui atrás a gente viu, utilizou o cloroforme, né? Um solvente aí de média polaridade para poder extrair a quente, né? Os glicosídeos cardiotônicos. Ótimo. Beleza. Sabe esse cloroforme que você usou? Então, ele vai evaporar, você vai secar ele e vai dissolver o extrato, dissolver o resíduo em ácido acético concentrado, mais um reativo específico, que chama xantidrol, tá? Então, justamente é o que dá nome à técnica. Técnica de xantidrol ou de Peses, tá bom? Então, secou aquele solvente, secou aquele cloroforme que foi utilizado na extração, beleza. Pega aquele extrato, coloca ácido acético concentrado e coloca esse reativo de xantidrol, beleza? O que que vai acontecer? Vai aparecer a cor vermelho. Apareceu a cor vermelho, significa que eu tenho ali um glicosídeo cardiotônico que está se manifestando através da reação da parte osídica, ou seja, da parte açucarada dele, beleza? Uma outra alternativa aí de reação de caracterização colorimétrica dos glicosídeos cardiotônicos através da Keller-Kinniani. Aí, nesse caso, é através do extrato com ácido acético, mesmo ácido acético, né, que você utilizou ali na técnica de xantidrol, você utiliza aqui, só que é formado o extrato já com esse ácido acético concentrado, você adiciona o ácido sulfúrico e coloca esse sais de ferro aí. Vai formar um anel vermelho pardo e a solução fica azul esverdeada. Se tiver algum resíduo terminal, lembra do resíduo terminal que a gente falou aqui, ó, dessa classificação que a gente falou aqui, né? Se tiver algum açúcar terminal, ou seja, se for um glicosídeo primário, essa reação vai dar negativo. Não vai ter essa formação desse anel aí vermelho, pardo, enfim, não vai ter essa mudança de cor, não, tá? Então, se tiver o açúcar terminal lá, não vai ter essa reação, fica negativo.
Beleza? Então, essas são as técnicas para a parte osídica. Aí, nós temos as técnicas para a parte aglicona, que é a parte não açucarada do negócio, tá? Então, para essa parte, nós vamos ter aqui, ó, a técnica de KEDD ou essa técnica aqui, tá? Essas duas técnicas aí, beleza? Vou deixar o resuminho aí para você das técnicas, não vai dar tempo de a gente explorar tudo, mas não tem segredo. As técnicas colorimétricas todas é pegar o extrato, misturar com reagente em algum meio específico, ou meio alcalino, ou meio ácido, e esperar a formação de cor, tá? A chave da questão para a prova de concurso, principalmente perito criminal, tem que conhecer a reação, tem que saber qual é o reagente que utilizar naquela reação, qual corzinho forma. Tá? Isso é super importante. Professora, sério que cai em prova? É sério que cai em prova, tá? Então, vale a pena fazer uma tabelinha. Acho que até postei uma tabelinha uma vez lá no meu perfil no Instagram, não lembro, mas eu acho que postei sim. Resumindo, principais técnicas, postei, mas foi de alcaloides. Mas não existe caracterização colorimétrica só de alcaloides, tá? Existe em várias, em todas praticamente, substâncias metabólicas secundárias. Nós vimos ontem reações colorimétricas fazendo identificação de flavonoides, estamos vendo aqui de heterosídeos também, tá bom? Aqui, né, a parte da farmacologia é utilizada então para o tratamento de insuficiência cardíaca. Aqui tem a explicação dos mecanismos, mas é muito baseado, né, naqueles mecanismos de aumentar, né, a disponibilidade de cálcio na célula, tá, para incentivar mesmo, para favorecer a contração muscular. E aqui, ó, uma observaçãozinha que eu coloquei, porque eu vejo também aparecer em prova, tá? Esse efeito adverso específico aqui, ó, que é a xantopsia. É um efeito adverso característico da intoxicação por digitálicos. É um problema de visão, que a pessoa, ela enxerga com uma falhazinha. Predomina na visão a cor amarela, tá? Vamos falar de saponinas, né? A gente já está quase chegando aqui no nosso limite de tempo, então vamos falar de saponinas. Nós já falamos das quinonas, já falamos dos cardiotônicos, agora a gente fala das saponinas. Primeira coisa que a gente tem que lembrar das saponinas: saponinas, sabão, sapão, sabão, tá? A raiz etimológica mesmo da palavra é por causa disso, por causa da característica dos glicosídeos, saponinas, né? Os glicosídeos esteroides ou de eles são glicosídeos esteroidais ou de terpenos cíclicos. Então, são terpenos, às vezes vários terpenos condensados. Em solução aquosa, formam espuma. Isso é super importante porque essa espuma é uma espuma persistente. É uma espuma que, se você colocar ácido, por exemplo, não vai se desfazer. E essa característica, ela é uma das características usadas, inclusive, no teste de identificação. Então, você pega ali um extrato vegetal, você não sabe o que é que tem, você quer saber se tem espuma ou se não tem, se tem saponina ou não tem saponina, vamos ver se forma espuma. Se formar espuma persistente, ah, professora, se eu misturar qualquer coisa, vai formar espuma. Tá, mas a espuma da saponina são espumas persistentes, justamente por causa da característica da estrutura química das saponinas. Tem uma parte lipofílica, uma parte hidrofílica, favorece processos de emulsificação, então ela promove essa formação de espuma, essa ação detergente, tá bom? Então, em solução aquosa, formam espumas persistentes. Por isso tem ação detergente e emulsificante. Isso se deve à sua estrutura física, uma parte lipofílica, que são os terpenos, e a parte hidrofílica, que é justamente o açúcar. Tem que ser, porque a gente está falando de glicosídeo, tá bom? Característica das saponinas: elevada massa molecular, tá? E ocorrem, elas aparecem em misturas complexas, e aí dificultam a elucidação estrutural. Elas têm uma capacidade ictiotóxica. Eu coloquei isso porque já vi aparecer em prova. O que que é essa capacidade ictiotóxica? É de desestabilizar membranas de peixes, tá? De escamas de peixes. E capacidade hemolítica, pela mesma justificativa, tá? Ela atua como um detergente em membranas, então ela desestabiliza algumas estruturas biológicas, né? Se tornando então tóxica para peixes e também tendo essa ação hemolítica aí. Inclusive, essa ação hemolítica também é uma forma de identificação de saponinas, tá? Se você utilizar então um reagente que tem sangue e provocar hemólise, provavelmente você tem ali a presença de saponinas, beleza?
As saponinas têm capacidade de formar complexos, né? E isso explica a ação de reduzir, né, o colesterol e também antifúngica das saponinas. Classificação, assim como os glicosídeos, assim como várias substâncias, né? Tem várias formas de se classificar. Aqui também as saponinas têm várias formas de se classificar. Elas se classificam quanto ao caráter ácido ou básico. Elas vão ser ácidas. Se aparecer uma estrutura química lá, né, na sua prova de saponinas, você vai procurar uma carboxila na parte aglicona, tá? E aí você vai classificar essa saponina como uma saponina de caráter ácido. E ela vai ser de caráter básico se no lugar da carboxila você identificar um nitrogênio, beleza? Tem nitrogênio básico, tem carboxila ácido. Então elas se classificam em relação ao caráter. Elas classificam-se também quanto ao núcleo fundamental da aglicona, ou seja, da parte não açúcar. O núcleo fundamental pode ser um esteroide ou pode ser três terpenos, três anéis terpênicos, tá? Então podem ser triterpênicas ou esteroides. E elas também se classificam quanto ao número de açúcares ligados. Eu posso ter um açúcar ligado, eu vou ter o tipo de saponina monodesmosídica. Se eu tiver dois açúcares ligados, bidesmosídica. E se eu tiver, mesmo que menos frequentemente, mas se eu tiver três açúcares ligados, eu vou ter a tridesmosídica, tá bom? Então são essas as formas aí de classificação das saponinas. Em relação à característica química, então nós vimos lá que a parte aglicona, a parte não açúcar, ela pode ser esteroide ou triterpênica, né? Então, essa forma aqui, ó, de classificação. Então, essa parte, esse núcleo fundamental aí das saponinas, pode ter característica de um esteroide ou pode ter característica de três terpenos ali ligados. Se for esteroides, nós temos aí as saponinas esteroidais neutras ou básicas. E aí eu coloquei, né, informaçõezinhas relacionadas a cada tipo de saponina, se neutra ou se básica. Se for uma saponina triterpênica, você pode ter três terpenos, quatro cíclicos, né, ou seja, quatro anéis ou cinco anéis, tá? E aí eu coloquei exemplos também de saponinas que têm essa estrutura. Que mais? Aqui, tabela importante também. Por quê? Porque é uma tabelinha que resume a detecção de saponina dentro do extrato vegetal. Como que o perito vai receber a amostra? Vai receber uma amostra com tudo misturado, tá? Que vai ter que ser testado? Tem saponina ou não tem saponina? Primeira coisa, ação espumante. Se com a agitação vigorosa forma-se uma espuma e essa espuma ela continua sendo persistente mesmo na presença de um ácido mineral ali diluído, significa que tem saponina. Então, quando eu falo que a espuma é persistente, significa se eu colocar, né, um ácido ali, ela não vai se desfazer. Segunda forma de fazer a identificação das saponinas, ação hemolítica. Já expliquei o mecanismo dessa ação, é justamente pela característica química anfifílica das saponinas que provocam a emulsificação das membranas. Então, como que isso é feito? Você pega um tubo de ensaio com sangue, centrifuga. Por quê? Quando você centrifuga, você consegue separar ali as hemácias, né? Mas você concentra ali as hemácias no fundo e aí você coloca a saponina, tá? Se provocar hemólise, né? Ou seja, se o soro ficar vermelhinho ali em cima, você vai saber que teve hemólise formada, então tem presença de saponinas, tá bom? Cromatografia em camada delgada, sempre, né? A maioria das substâncias metabólicas secundárias, a gente vai usar a CCD para fazer a identificação. Para as saponinas, forma-se um halo branco sobre fundo vermelho. Que mais? Pode-se utilizar também a cromatografia líquida de alta eficiência. Pode-se utilizar espectro de massa, né? As cromatografias aí acopladas em espectro de massa, enfim. Mas normalmente saponinas com o teste de espuma, com o teste de hemólise e no máximo CCD você consegue identificar, tá? Coloquei aqui no material a questão da extração das saponinas.
A extração da substância metabólica secundária, ela é muito baseada, mas muito mesmo, baseada nas características fisico-químicas da substância. Então, sempre o que a gente vai ficar atento é em relação ao solvente que é escolhido. Mas a técnica, normalmente, é a mesma, tá? Você vai utilizar ali partição de solventes, né, com diferentes polaridades e tal. Então, dependendo da substância, você vai ter que conhecer a característica de polaridade dela para escolher, né, melhor esses solventes e fazer melhor a extração, certo? Bom, sendo assim, vou apresentar aqui para vocês, para a gente fechar, a questão então da extração e purificação. Então, como elas são solúveis em água, são usados álcools ou misturas hidroalcoólicas para extração. Mais uma vez, as mesmas técnicas, perceba aí, ó, maceração, que é aquele famoso deixar de molho que eu falei aula passada, decocção, que é o famoso cozinhar, percolação, extração exaustiva sobre refluxo. Eu quero parar um dia só para falar sobre extração sobre refluxo, só para falar do método de Soxhlet, só para trazer imagens para você, para facilitar esse tipo de estudo, tá? Então nós vamos falar só um dia só sobre técnicas de extração, beleza? E você vai ver que é super tranquilo. A gente precisa classificar se ela é quente, se ela é a frio, se ela é fechada, se ela é aberta. As provas, as bancas adoram cobrar isso, a gente tem que ficar atento a esse tipo de informação. Uma informação importante em relação a formas de extração que utiliza solvente e que acontecem sob refluxo, que utilizam solventes em geral, né? Nem que acontece sob refluxo, mas que utilizam solventes em geral, que as bancas gostam de perguntar também. Essa é uma técnica exaustiva ou não exaustiva, né? Do solvente. Então, também é um conteúdo que a gente precisa separar um momento para conversar, tá bom? O fato é que depois que você solubiliza o extrato em alguns solventes para retirar os interferentes, você pode aplicar aí algumas técnicas. Você pode utilizar a técnica de purificação por diferentes solventes. Isso daí não tem segredo mais, a gente já viu ontem, tá? Então você escolhe, por exemplo, um diclorometano ou um cloroforme para tirar substâncias mais apolares. Depois você pega um intermediário para eliminar açúcar livre, aminoácidos, ácidos orgânicos. Eu não quero açúcar livre, eu quero o açúcar ligado ao não açúcar. É isso que é o glicosídeo, é isso que eu quero, né? Então essa segunda fração eu também não quero. E aí eu venho e coloco o butanol, que é um solvente que vai extrair então a minha saponina mais purificada, que seria aquele solvente que ele, apesar de ser um solvente orgânico, ele tem uma polaridade mais próxima da água, tá? Então eu posso fazer essa purificação por diferentes solventes ou eu posso fazer a purificação por precipitação fracionada. Então as saponinas podem ser extraídas, né, por meio de diferentes solventes ou por precipitação. Como você faz essa purificação por precipitação? Você adiciona solventes menos polares, por exemplo, o éter etílico, acetona, ou seja, ela não é solúvel em água, então só coloca um bastante apolar, tá? Então, coloca menos polares, né? Então, éter etílico, acetona, você coloca no extrato, e isso vai reduzir a solubilidade de saponinas nele, e aí a saponina vai precipitar. Ela não é solúvel em água? Então, coloca alguma coisa que ela não é muito solúvel, que ela vai fugir disso, ela vai correr para o fundo. Então, é uma técnica também de purificação das saponinas. Depois que você já passou por um processo de extração, você pode forçar a precipitação dessa substância através de um ambiente que não seja favorável à solubilização. Existem também outras técnicas que são utilizadas, né, para extração e purificação, como por exemplo a técnica de complexação com colesterol, a técnica de diálise, a cromatografia de troca iônica e as cromatografias que a gente fala sempre, é CCD, é a CLA, etc. Beleza? Bom, nem falei com vocês mais porque eu já tinha extrapolado, né, a minha hora, então acabou que eu fui falando super. Ah, deixa eu responder algumas perguntas aqui. A live, se ela fica gravada, Juliana, fica gravada, tá? Clevenger, preferencial sobre Soxhlet para extrair extrato. Bianca, a gente vai conversar. Eu falei sobre essa técnica ontem. Vai depender de qual é a substância do metabolismo secundário, tá? Então, a técnica, ela depende muito de qual é a substância metabólica secundária. Aqui, como a gente tem obrigatoriamente a presença de o açúcar e o não açúcar, então a gente pensa, né, nessas formas aí de purificação, mas eu posso falar uma coisa?
É difícil alguma coisa superar o Soxhlet. A questão é que o Soxhlet não é muito mais prático, ele é muito utilizado no meio acadêmico. A gente fazia muita extração por Soxhlet, com um solvente muito forte, superapolar. Então, não tem como não extrair alguma coisa utilizando o Soxhlet, né? Mas a escolha da técnica ela está muito relacionada à substância de metabolismo secundário, tá bom? Bom, já ultrapassei aqui 10 minutos do meu horário, então eu vou ter que encerrar, né, o nosso encontro. E aí eu volto amanhã dando sequência no nosso estudo de farmacognosia, façam os seus estudos também, suas revisões, e aí amanhã a gente encontra mais uma vez para a gente andar mais um pouquinho em relação a esse conteúdo. Combinado? Uma boa noite para vocês e até mais. Tchau, tchau.